Tudo morto. Espera aí que eu vou tomar. Espera aí. Tá vendo ou não? Tá nada, o homem alojou-se, caralho. Foda-se.
Caralho, um pouco com o manipulo. Espera aí, encosta a moto ali, encosta ali a moto. Deixa estar. Consegues tirar sozinho? Ou queres ajuda? Está tudo bem? Está tudo. Vai com calma, agora vai só até o fim, com calma. Thank you.
Isso é foda. Yeah.